Olha a ousadia dos criminosos com o comércio ilegal de drogas aqui em Picos. Um pacote contendo maconha e comprimidos de êxtase foi enviado pelos Correios. Você consegue ver a gravidade disso? Olha a audácia dos criminosos. Olha onde nós fomos parar. Droga sendo enviada pelos Correios. Quem pode trazer detalhes dessa situação absurda para a gente é a nossa equipe de reportagem e eu já estou aqui ao vivo, no telão do Jornal de Picos, com Janaína Costa, falando ao vivo dos Correios de Picos, local onde, infelizmente, acabou recebendo esse pacote com drogas. Olá, Jana. Mais uma vez, boa tarde para você. Boa tarde, Clebson. E é isso mesmo. A Polícia Federal cumpriu esse mandado de busca e apreensão no dia 30 de junho, onde recebeu informações dos Correios que tinha um pacote com drogas. Nesse pacote, Clebson, foram encontrados seda, deschavador, cachimbo, balança, que são objetos para preparar a droga, e aproximadamente 100 gramas de skunk, que é uma super maconha, uma maconha potencializada. Além das 100 gramas de skunk, também foram encontrados 10 comprimidos de êxtase. O homem identificado como proprietário desse material e também da droga foi encaminhado até a sede policial. Lembrando que todo esse material e a droga estavam na residência, né, do proprietário que recebeu essa droga, e as investigações vão continuar, Clebson, para saber quem era o remetente dessa droga e também de todo esse material.